got right without them. Yankee Doodle, keep it up, Yankee Doodle Dandy. Mind the music and the step, and with the girls be handy. Se você está achando esse vídeo legal e divertido, corre lá no canal e assista os outros vídeos. Curta e se inscreva também e não perca as novidades. Captain Washington.